fazenda Buriti é rica em argila e água. Mistura que virou negócio na propriedade que fica no município de Nazária. Polo em piscicultura e indústria cerâmica. Em toda a fazenda Buriti existem mais ou menos uns 30 barreiros como este aqui. Antes eram aproveitados apenas para a extração de argila, que serviu de matéria-prima para a indústria cerâmica aqui da região de Nazária. Mas de 2 anos para cá, surgiu uma ideia bem original, produtiva e sustentável: a exploração dos barreiros para a piscicultura. A ideia foi desenvolvida pelo proprietário da fazenda, engenheiro agrônomo e produtor rural Carlos Eduardo. Como surgiu a ideia de transformar aqui esses barreiros em piscicultura? É bom, Eduardo, como você falou, aqui foi explorado um material para cerâmica da região, né? E já feitos os buracos, né, os barreiros aqui, surgiu essa ideia de criar peixe, né? Já que é uma maneira de aproveitar e de recompensar a natureza, né? Então, a espécie adequada que se adaptou mais aqui foi a tilápia, né? E a região aqui, a região favorecida, é uma região que já tem aptidão para peixe, né? A tilápia, por ser um peixe novo aqui na região, é um peixe que tem uma saída muito boa. São 20 tanques redes, cada um com 320 tilápias. O tratador acompanha de perto o desenvolvimento dos peixes. 4 meses é o tempo necessário para a tilápia ficar no ponto do mercado. O agrônomo está animado e já fala em aumentar a criação de tilápias. E a experiência deu certo? A produção está valendo a pena? É, a produção nós estamos no início, nós estamos começando agora, nós estamos com 1 ano, 2 anos agora, que estamos começando, né? Mas a gente pretende estender e aumentar um pouco, né? Claro. Aqui são mais de 30 barreiros, tem até maiores do que esse, uma paisagem belíssima. A ideia é integrar mesmo a piscicultura? A ideia é integrar. Agora, nem todos os barreiros eles estão aptos ainda, a gente vai ter que preparar, fazer uma limpeza, como você está vendo, ver a profundidade direitinho, né? E adequar ele ao sistema e aí sim implantar. E o lugar, assim, a potencialidade também para a argila é grande aqui, né? Ah, imenso aqui. A região toda de Nazaré é favorecida com isso. Você imaginava que um dia pudesse integrar argila, cerâmica, piscicultura? Não, a gente imaginou isso um pouco depois de cavar os buracos, né? Claro. O inovador projeto de piscicultura deu novo ritmo à geração de renda na fazenda Buriti. Sem contar com a bela e agradável paisagem. E a tilápia responde bem a esse tipo de manejo? Excelente. As condições aqui para ela são excelentes. A qualidade da água, a temperatura da água. E ela responde muito bem, ela cresce muito rápido, né? E a saída, como eu disse, a saída dela é excelente. A expansão é só questão de tempo? Só questão de tempo. Aqui também a água, ela vem toda da chuva, toda do inverno. Essa área fica totalmente inundada no período da chuva. Como é que é o regime da água aqui? É, essa água, ela vem toda da chuva. Aqui escorre, aqui cobre tudo. Aqui é onde a gente está, a gente não estaria aqui, né, no inverno, na época da chuva, né? E fica uma água de boa qualidade, né? Futuramente a gente planeja trazer uma água do rio para cá, mas a longo prazo isso aí, né? Como você está vendo, o nosso verão foi muito puxado e o nível da água baixou muito. Agora aqui também é uma bela paisagem. Chegando aqui dá vontade de ficar, né, cara? Ah, sim, eu fico sempre e você está sempre convidado aqui para vocês todos para ficarem aqui, né? We'll be right back.